E aí pessoal, beleza? Tudo bem com vocês? Vem comigo nesse vídeo que eu vou mostrar para vocês como que a gente fez um suporte por cima da laje. A cliente virou para mim e falou: como que você vai fazer um suporte numa laje que você acabou de bater? Deixa comigo que eu vou resolver. A gente bateu essa laje aí e tá toda no escoramento ainda, mas nós já vamos fazer o suporte para colocar a caixa d'água em cima. O primeiro passo que a gente está fazendo é tirar as medidas. Uma caixa d'água de 1000 litros aqui, a gente precisa fazer uma base de 1,20 por 1,20. E aí eu já risquei tudo no chão, no esquadro, para fazer a iniciação aí, colocando o tijolo ou a lajota, tá? Depois de ter feito aí a marcação, a gente faz uma paginação para ver o que, que a gente vai gastar de tijolo para fazer as amarrações. Então a gente está utilizando aí uma massa de cimento, areia e argila, uma massa de 5 baldes de areia, 1,5 de cimento e menos de 1 de argila, tá? Fica perfeito a massa para entijolamento. Aí depois disso, é esse procedimento aí mesmo, ó. A gente vai colocando a massa, vai entijolando, vai fazendo a amarração. E aí, enquanto eu vou entijolando, eu quero pedir para vocês deixar o like, compartilhar esse vídeo aí para mais pessoas, para poder ajudar um amigo Oliveira aí. E esse vídeo aí pode ajudar outras pessoas. Eu tenho vários vídeos fazendo suporte para a caixa d'água, mas eu resolvi fazer esse daqui e mostrar para vocês mais uma vez, porque eu gosto muito dessa praticidade aqui. A gente está fazendo isso tudo num dia. Nós vamos entijolar, bater a laje e deixar tudo prontinho. Aí no outro dia a gente já vai colocar a caixa d'água em cima e já vamos fazer aí a instalação da caixa d'água. Aí compramos aí uma telinha de fibra cimento, eu estou fazendo o corte dela no meio, ó. Peguei o prego, fiz uns furos e quebrei. Não precisa fazer poeira, não precisa utilizar a serra mármore. É um macete aí bem antigo e eu acredito que quem trabalha com obra sabe do que eu estou falando aqui e já deve ter feito isso aí também. E você, já cortou telha com prego? Deixa nos comentários aí porque eu quero saber. Depois disso, pessoal, a gente coloca essas telhas aí em cima, ó, e é muito fácil. Eu aprendi essa técnica bem cedo. Eu aqui na minha cidade, para fazer túmulos de cemitério, usa muito esse sistema aí. E eu também fiz muito galinheiro para galinha utilizando esse sistema aí. Pegava aquelas telhas velhas, né? E quando ia fazer ali as cocheiras, as baias, utilizava a telha para fazer as repartições. E aí levei isso para a construção civil e deu muito certo. Portanto, eu tenho vários vídeos aí ensinando a fazer bater laje por cima, fazendo suporte de caixa d'água. Vários vídeos aí. Se você quiser conferir o nosso trabalho depois que terminar esse vídeo, você é muito bem-vindo. E para você que está chegando aí, seja muito bem-vindo. Colocamos aí uma massa para poder fazer a ligação aí da telha e nivelar. Como vocês viram aí no vídeo, eu utilizei o nível para deixar tudo bonitinho. E depois disso, a gente já vai fazer o que? Colocar esse sarrafo aí e deixar aí a altura que a gente vai utilizar do concreto. A altura que a gente vai utilizar do concreto aqui ficou uma altura de 6 centímetros, tá bom, pessoal? Não há necessidade de ser mais grosso do que isso. E depois de colocar, ó, eu utilizei o nível nas madeiras para ficar tudo niveladinho. Agora a gente vai colocar a ferragem, fazer a amarração da ferragem aí. E depois é só vir concretando, jogando o concreto por cima e fazendo a concretagem aí da lajinha da caixa d'água. Você está gostando desse vídeo? Esse vídeo está te ajudando? Você estava procurando algo assim? Então deixa nos comentários. Eu quero saber a cidade de onde você está assistindo. Eu quero saber quanto que custa aí um metro de areia na sua cidade, quanto que custa aí um metro de brita, quanto que custa um saco de cimento. Deixa isso nos comentários aí, porque é bacana a gente compartilhar aí de uma cidade para outra. Num outro vídeo eu pedi para o pessoal deixar e eu vi a grande diferença que tem de lugares para lugares. Por exemplo, aqui na minha cidade, um metro de areia custa em torno de 30 a 40 reais. E aí numa outra cidade aí, o cara colocou que custa 250 reais um metro de areia. Eu cheguei a ficar até assustado. Mas enfim, cada lugar tem a sua diferença. Um saco de cimento aqui custa em torno de 28 a 30 reais. O rapaz colocou aí no lugar dele lá, um saco de cimento custa 70 reais.
Então, olha, é muita diferença e fica muito difícil da pessoa, às vezes, fazer uma reforma, fazer uma construção. Por isso que eu peço para você deixar nos comentários para a gente saber. Aí, às vezes, a pessoa fala assim, ah, quanto que custa você fazer isso aqui na minha cidade? Então, por isso que eu nunca coloco preço, nunca falo de preço, porque vai depender de cidade em cidade. E tem coisas que até eu coloco o preço, mas aí as pessoas ligam para mim e querem fazer. Mas o custo-benefício numa outra cidade vai ser muito maior por causa do lugar, das dificuldades, por causa dos preços maiores. Então, por isso que às vezes eu não falo sobre preço, tá bom, pessoal? Mas aí, ó, a gente fez um concreto de 2 de areia, 2 de areia, 2 de areia, 2 de brita e 1 de cimento. Essa é a nossa medida aí do concreto que a gente utilizou em cima aí para fazer essa base. Então, basicamente é isso daí, a gente já saiu sarrafiando, deixando tudo bonitinho. E agora, na parte da tarde, já deu uma secada, que aqui estava com sol bacana e ventando muito. Eu tinha um resto de Smart Resina aqui, já corri lá em cima, passei a Smart Resina para poder hidratar a nossa lajinha e não ter problema com trinca, tá bom? Aí você fala assim, mas para que gastar Smart Resina para fazer isso aí? Pessoal, eu teria que botar uma lona aí, ou a lona não tem jeito, que venta muito, ou ficar jogando água. Então, como eu quero uma coisa rápida, eu joguei o restinho de Smart Resina que eu tinha aqui e saí fazendo aí a hidratação da minha laje. No outro dia, a gente vai fazer o quê? Colocar a caixa d'água em cima aí e deixar tudo bonitinho, tudo instaladinho para vocês. E aí eu quero saber se você gostou desse vídeo. Já deixa o seu like e compartilhe. Para você que quer comprar aí o produto da Dry Leves, que é a Smart Resina, vai ter um link na descrição, que é o Escuto Velho. Comprou, não esquece de colocar o cupom de desconto para você ganhar aquele desconto. E aí, ó, como você pode observar, a gente está finalizando o suporte e eu quero saber se você gostou. Um forte abraço e deixa nos comentários aí se você gostou desse vídeo. Valeu! Como vocês podem observar, a água não penetra. Eu estou fazendo isso para mostrar para vocês a eficácia da Smart Resina. Ela criou aqui uma película protetora. Tanto a água não penetra, quanto a água também não sai. Então essa é a função da hidratação da Smart Resina. Ela selou aqui o concreto e a água que está presa aqui, ela vai custar secar. Então isso é bom porque faz com que a laje não trinque. E aí o concreto ele vai ter a sua cura exata, porque senão você tinha que molhar 3 vezes ao dia, ou fazer aquela leirinha em volta, né? Colocar um tijolo em volta e encher a laje de água e deixá-la por 7 dias mergulhado na água. Com a Smart Resina não precisa fazer isso, porque ela fecha aqui os poros e evita que a umidade saia. E aí o concreto ele vai ter uma cura lenta e correta, beleza?